E aí, garboso do RDC, chama que o canal que mais ajuda o Acorismo Brasileiro continua online com o quadro mais querido do Acorismo Brasileiro, segundo vocês, o Reagindo. Já sabe, quer enviar seu vídeo, tudo aqui na descrição, explicadinho, faz direitinho, tenha paciência que é muito envio, uma hora vai entrar. E sem mais delongas, vamos reagir ao quadro do Isaac. Fala galera do RDC, vocês Fala. Estão de boa? Eu tamo tô de boa. Meu nome é Isaac. Bom que todo mundo tá de boa, assim que é bom viver a vida, de boa. Isaac, sou aqui da cidade de Aripuanã, MT. E vim mostrar aqui. Abraços pra vocês aí então. Meu aquário pra vocês. Esse aquário meu tem 225 litros, sendo ele no vidro de 8 milímetros. E eu mesmo que montei ele, por motivo que aqui na minha cidade não tem loja de aquarismo, não tinha quem montasse. Só tinha aqueles vidros da cera e cobrava muito caro. Então eu decidi daquele jeito. Quem faz aquário, né, com preço justo, entrega para a cidade dele, ou de repente até da cidade mesmo, conversa aqui com a gente. A gente quer realmente usar esse canal para divulgar pessoas que estão fazendo um trampo legal no aquarismo, para entregar coisas de qualidade, um custo-benefício legal para as pessoas que nos assistem, que pedem muito, né? Esse tipo de coisa, então conversa com a gente, respeite, conversa e venha com respeito, que a gente está muito aberto para negociar e trazer coisas bacanas no aquarismo, porque até então o que chega para a gente não são coisas que valham a pena do ponto de vista tanto para mostrar para o inscrito quanto comercial. Jeitinho brasileiro, né? E tá aí mais de 3 meses funcionando. E vale dizer, a gente gosta do faça você mesmo e incentivamos. Não dá pra comprar, faz, meu amigo. Porque você vai fazer melhor do que, de repente, lá no cara que não sabe fazer aquário. Funcionando perfeitamente. Tem aqui como substrato, cascalho de rio. Gostei muito, ficou bem legal. Tenho pedras aqui, essas maiores, pedras neutras, né? Tenho de plantas, todas elas artificiais. Tem umas toquinhas ali que os peixes adoram, boa, mais boa, pequeno. Boa. Tenho... Aqui, ó, uma luminária que eu mesmo que fiz de madeira. Boa! Um refletor. É disso que a gente gosta. De LED, um branco e um azul. Boa! A filtragem desse aquário. Eu tenho a filtragem aqui de uma bomba interna de 1.200 litros hora. Essa daqui, ó. Com tunada, com cerâmica. Biológica, esponja, para absorver a sujeira. Tem aqui um canto de 1.000 litros hora. Boa, boa, boa. Bastante mídia biológica, Matrix, Ciporax, Purige, Perlon. Tem uma bombinha aqui, ó, a pilha, para quando dá queda de energia, oxigênio na água. Tenho aqui um estabilizador para não deixar queimar os aparelhos, né? Estabilizar a energia. Boa. Tenho aqui como parâmetros da água, né? pH. Eu sempre mantenho em 7,2 o pH. Temperatura. Meço aqui pelo esses. Medidos aqui, esses dois, ó. Termômetrozinho. Mantém a temperatura entre 26 e 27 graus. Não utilizo termostato. Até tem um aqui de 300 watts parado, porque aqui na cidade é bem quente. Entendi. Então não dá pra utilizar termostato. A questão do termostato é pra evitar a variação de temperatura. Se você colocar e a água já tá quente, ele não vai ligar. Mas se porventura cair essa temperatura, ele vai ligar. Então, eu escuto muito, não coloquei porque aqui é quente. Mas ele não vai deixar a água mais quente, né, se estiver bem reguladinho. Agora, se não há quedas bruscas dentro do seu aquário, dentro da sua casa, aí não tem problema também. Dá para manter, sobretudo o king, que é um peixe de água mais fria e tudo mais, dá para manter. De madrugada, o máximo chega a 24 graus. Aí tá explicado aí, ó. Então, daí durante o dia, no máximo 28. Aí eu sempre aí é alta, entre 26 e 27. E harmônia. E nitrito zerada. Boa. Mantenha zerada. O pH. O pH eu já falei, né? A água tá bem cristalina, né? Tá então, legal. Não sei se dá pra ver no vídeo certinho, mas tá bem cristalina. As dimensões eu acho que eu não falei desse aquário ainda, né? Ele é de 90 centímetros de comprimento, 50 de largura e 50 de altura. E esse aí é os parâmetros que eu mantenho no aquário, né? Acredito que tá bem estabilizado, nunca tive perca aqui, tá tudo certo.
Mas se tiver alguma crítica construtiva, pode falar que nós está. É isso, crítica construtiva. Aprender. É. Agora eu vou falar um pouco da fauna. A fauna. Rapaz, já vi que não é só kings, sendo eles três cometas, bem bonitos. Tem um véu aqui também. Tem outro king aqui maior, um comum, que tá bem grande, bonito também. E tem uma carpa. Sei que carpa não é para aquário, mas eu ganhei ela, um amigo ia soltar ela no rio. Eu fiquei com dó. É, mais pra frente eu vou fazer um laguinho de uns 1.000, 1.500 litros. É, tem que falar uma coisa aqui. Não soltem animais na natureza, que você pode criar um problemaço. Porém, todavia, contudo, também não fiquem com animais que não são compatíveis com o seu aquário. Neste caso, como você tem, ela tá pequena e você tem um aquário que tá estável e tudo mais, ok, mas é o que você disse. Você vai ter que fazer um upgrade disso, vai ter que passar por um lago, para alguma outra coisa. Se você tem esse plano, ótimo, porque a gente recomenda que kingio somente com kingio. Eu já vou me antever aqui, acho que tem um Mato Grosso solitário ali, né? É isso? Eu tô vendo demais. Se tiver, não, destoa completamente. Você sabe, né? E aproveita o gancho para dizer que esse aquário pode ser que venha a ficar pequeno, né? Isso de kingio, né? Se tá tudo estável, se eles estão com, dá para ver que eles estão com nado livre. Ok, mas pode ser que futuramente você também tenha que fazer um upgradezinho aí de tamanho, né? De aquário, talvez de filtragem. Aí tudo vai depender da qualidade da água, né? Pra poder deixar ela mais à vontade, né? Ou talvez até maior. Vou dar uma analisada aqui, né? O que dá pra fazer pra se poder ficar mais à vontade. Eu tenho aqui também uma colisa, vocês podem ver aqui. Tem uma colisa também. Ela já tava no bastante. Aquário de outro amigo meu e ela tava apanhando. Cadê? Então, ah, tá ali. Pra cá, tá de boa. Não mexe com os kingos, super de boa. E tem um Mato Grosso aqui, ó, que só tem ele, que ficou de um aquário. E tetra, no mínimo 5, né? Peixes gregários, cardume, fica um comportamento mais natural. Então, esses aí estão destoando muito, muito dos kingos mesmo. Pequenininho que eu tinha. E ele também não mexe com os kingos, super de boa, né? Eu tenho um Labus frenatus, só que ele tá escondido aqui. Deixa eu ver se eu consigo achar ele aqui. Aí também não mexe com... Virou salada. Mas tudo bem, tudo bem. Se você tá me dizendo que não mexe, a gente acredita, porque, assim, ó, cada caso é um caso, né? Uma ciência exata, o aquário é seu e um bom aquarista é um bom observador. Se o couro não tá comendo, se ele tá saudável dentro desses parâmetros, dá pra manter. É sempre a questão do bom senso, né? Quando o aquarismo não tem regras, né? É receitinha. Assim, é bom. Tem as regras básicas, né? Tem os conceitos básicos do ecossistema, né? Tem as fichas dos peixes. Tudo isso aí é o básico. Você tem que tentar seguir o máximo possível, fazer tudo certinho. Mas não é uma ciência exata, né? Kingo, no muco dos kingo, né? Que eu pesquisei bastante. Então, tem esse problema. E decidi fazer um teste, né? Até agora não tive problema com ele. Tá super de boa. Vou ver se eu consigo encontrar ele aqui. Ele adora ficar na toquinha ali, ó. Ficou bem tocado. Né? Tem uma toquinha ali bem legal que eu fiz pra eles. Aqui, ó. O Labo Frenatus, ele ali, ó. Cadê? Não sei se dá de ver atrás das plantinhas ali, ó. Cara, eu não tô vendo. Vocês estão vendo? É super dócil, ó. Ventoso na mão. Ah, vive. Agora aqui, eu vi, ó. O lábio ali. O lábio também vem na mão aqui, ó. Ele é super manso. Ah, tá pequenininho. Adoro isso nele, ó. Gosto demais. Ele é super mansinho. Come na minha mão quando vou alimentar. E é bonitinho, um dos meus bonitinho. Xodó aqui do aquário. Bonitinho. Então, galera, esse aqui é o meu aquário. Se tiver alguma crítica construtiva, alguma dica que eu possa melhorar, comentem, pode estar falando aí pra nós. A gente sempre tá aprendendo e a melhorar aí pra vocês. É isso. Valeu, galera do RDC. A gente que agradece. Então é isso aí. Comentem com suas críticas construtivas, seus elogios. Se inscreve nesse canal. Marreta o like. Beijos e tchau.